Eu também não. Olha o tempo. Vai, Felipe. Vambora, vambora, vambora. Tô aqui do lado, tô aqui do lado. Tem um lado é no banheiro. Não, pelo pano não. Não, não, não. Onde? Onde? Tá pegando na parede. Só deixar o jogo pegar mais. Mais um domingo aí de airsoft, galera. Vamos lá, uma transmissãozinha ao vivo do nosso jogo agora. Galerinha, tudo aí. Gigante Marcão. Menino Thales. Vamos fazer a função. Não, tá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Saiu de lá, saiu da lá. Cuidado aí, senão você toma um tiro meu. Você tá no container?
Tá lá ainda? Não, a minha zerou. Tô só quando tá no Meg. Pegamos. Tá aqui enfim. Tá carregando. Perdi a primária. Vou de secundária. Opa, acho que acertei a primária. Eu vou pro pneu. Tem um aqui, ó. Tem que cuidar, tem um aqui, tem ali. Os dois. Putz. Quando eu tirei num cara que tava num vão de parede lá. Aí vale, né? Vale. Oi? Dei de frente com ele ali, pegou no dedo. Pegou no dedo. Oi? Não, pior que não. Nem senti, eu só vi na que eu levei a mão. Todos aqui? Bom? Pedro? Ué? O que aconteceu? Pô, entrei no canto que o cara deu no meio da minha testa, pô. Ô, louco! Eu fui aqui pra ter dado a volta, mas eu fiquei com medo de ter alguém lá do outro lado. Porque ali já pega no corredor. Ah, acabou. Pista fria. Pista fria! Já? 7? Peraí, tem que subir a câmera. Agora sim. Pô, com a ponta do pé pra filmar o cara agora. Vocês dois. Quando vai filmar o cara, JB, Ritiel, Caleb, toma cuidado aí pra não atirar no amigo, viu? Caleb, olha a não, faixa. Caleb. Hoje eu não matei ninguém, jogo passado eu matei um só. Aí, ó. Eu tô lá no final da lista, mano. Não, eu tô Tem com... umas 3 semanas já que eu não dou fogo a ninguém, pô. Que eu matei 2 até hoje só.
Então, eu matei 2 também, foi o Lucas e o Bosquinho, se eu não me engano, coloquei por amigo. Os dois que eu matei foi o Palete.